Thank you.
Thank you.
entrada aí, pai. Entrada é onde eu caí aqui, mano. Tô com medo aqui, meu. Fry, hein? Tanto sem óleo, hein? Deus, qual é que vai ser? Vai ser agora uma track foda. Então tá. Ah, eu duvidei, hein? É muito foda. Eu duvidei. Não, não, não. Pera, dá aí pra largar o óculos? Pera aí. Essa aqui, ó. Essa aqui, ó. Aqui, ó. Aqui, cadê? Perdi. Ai, achei. Pô, minha mãe quer uma paradinha, pai. Ela não pode ficar parada. Então tá, então. Ela não pode ficar parada, pai. Pega lá, vou pegar.
Thank you.
Thank you.